Estreia nesta quarta-feira, 5 de maio, o novo programa na TV Justiça, o Entender Direito. Quer ficar por dentro da legislação infraconstitucional brasileira, sua aplicação e as competências do Superior Tribunal de Justiça? Confira o que vem por aí. Operadores do direito, estudantes e pessoas em geral interessadas na legislação infraconstitucional brasileira e sua aplicação, agora têm uma nova fonte jurídica, o Entender Direito, programa produzido pela Coordenadoria de TV e Rádio do Superior Tribunal de Justiça. O programa Entender Direito é o primeiro programa multiplataforma do STJ. Ele será apresentado na TV Justiça, será exibido também no canal do STJ, no YouTube, e terá uma versão podcast, que será distribuído aí para diversas plataformas digitais. E tendo cuidado, né, também com a segurança dos apresentadores, entrevistados e equipe técnica, o programa ele foi gravado 100% remotamente. No programa de estreia, será possível entender direito como funciona a gestão dos precedentes qualificados com os ministros do STJ, Paulo de Tarso Sanseverino e Rogério Schietti Cruz. Os ministros são membros da Comissão Gestora de Precedentes e Ações Coletivas do STJ, que tem o ministro Paulo de Tarso Sanseverino como presidente. Então, nesse primeiro programa, de uma forma muito didática, eles falam sobre a importância da aplicação dos precedentes qualificados para um judiciário mais eficiente. Esses recursos vão vincular as instâncias inferiores. E a previsão é do artigo 927 do CPC. Tem sido fundamental para, se não a redução, mas ao menos um controle do número de feitos que crescentemente aportam aos tribunais do país. Na TV Justiça, o Entender Direito estreia nesta quarta-feira, às 10 horas da manhã. As pessoas poderão acompanhar também no canal do STJ no YouTube e em versão de podcasts nas plataformas de streaming.